Bom dia, Carrie. Por que essa afobação? O Walter não apareceu para trabalhar? O que aconteceu? Ah, não! Que sujeira! Eu acho que você precisa de ajuda. Oi, Carl. A Carrie precisa da sua ajuda. O Walter tá desaparecido e ela não sabe onde ele foi parar. Tadinha da Carrie. Ela precisa mesmo de ajuda. Eu acho que o super caminhão teve uma ideia. Um helicóptero! Que legal! Tá se divertindo aí na pele de um helicóptero? Uau, que incrível! Agora vamos encontrar o Walter. Onde ele estaria, hein? Eu acho que ele não tá na oficina, não. Onde será que ele foi parar? No parque ele não tá também. Onde mais ele poderia estar? Espera, o que você viu aí? Walter! Você tá quase caindo aí, Walter. Você tava correndo pro restaurante da Carrie quando sem querer bateu na ponte? Ah, não. É melhor você ir rápido, super caminhão, ou o Walter vai cair na água. Já teve alguma ideia, super caminhão? Claro, o ST-3000. Agora vamos ver como isso pode salvar o nosso amigo. É uma garra para levantar o Walter. Não se preocupe, Walter. O super caminhão vai te salvar já já. Quase lá. Mantenha calma, Walter. Deu certo. Essa foi por pouco. Que ótimo trabalho, super caminhão. Obrigado, super caminhão. Vamos falar pra Carrie que você tá bem, Walter. Nos vemos lá, super caminhão. A Carrie tá muito feliz em te ver bem, Walter. O Walter tem um presentinho pra você, super caminhão. Opa, cuidado aí, Walter. Quase caiu.
Até a próxima, pessoal. Mais uma vez, obrigado, Carl. Tchau. Tá legal esse vôlei de praia aí? Eu tô bem surpreso que você não esteja fazendo nada no dia do pirata. Peraí, você esqueceu? Acho que tá acontecendo alguma coisa. É melhor você dar uma olhada. Ah, é mesmo! Hoje é dia do pirata. Eu acho que a Amber montou uma caça ao tesouro para as crianças. Parece que elas não conseguem encontrar o tesouro. Você precisará ajudá-las. Crianças, o super caminhão já chegou para ajudar vocês a encontrar o tesouro. Como assim? Ele ainda não tá pronto? Ah, é para você, super caminhão. Legal, mas eu acho que você precisa de mais uma coisinha ainda para ser um pirata. Manda para mim um ar. Olha só, igualzinho um pirata de verdade. Agora vamos encontrar esse tesouro. É isso aí, uma transformação vai ajudar muito. Ah, se você pular, vai ver o parquinho inteiro. Vamos pular. É, o tesouro não tá lá. Vocês olharam dentro do túnel, crianças? O que você tá fazendo? Era pra você estar procurando o tesouro. Ah, entendi. Você queria enxergar melhor daí. Vocês olharam dentro da escola, crianças? Amber, dá uma licencinha, por favor. Ah, não. Você tem algo pra pegar tudo isso? Você chegou na hora certa, Walter. Pode nos ajudar a distribuir essas moedas? O que vocês vão fazer com tudo isso, hein? Ah, são moedas de chocolate! O que vocês estão fazendo com o tesouro aí? Querem fazer outra caça ao tesouro? Mas onde vão esconder isso? Ok, vamos descobrir da próxima vez, então. Uau, olha só a turma do resgate. O que o Crocomilha aprontou agora? Ah, não, o Crocomilha tá se escondendo. Significa que ele tá planejando alguma arte. Carrie, cuidado! O Crocomilha tá jogando bombas de ovo com slime. Elas param os brinquedos do parque. Turma, vocês têm que achar o Crocomilha.
Você encontrou o Crocomilha, Super Caminhão. Ah, não! O Crocomilha tá no brinquedo! Cuidado! A Amber pode ajudar os carros feridos, mas ela precisa de ajuda. Super Caminhão, é hora de se transformar! Super Ambulância, pode ajudar os carros a se levantarem? Muito bem, Super Ambulância. Os carros já estão em pé novamente. A Amber põe band-aids nos carros feridos. É já que eles ficam bem de novo. Muito bem, Amber e Super Ambulância. Mas olha, o Crocomilha tá fugindo. Ah, não. Acho que o Crocomilha está indo em direção às crianças. Rápido, turma do resgate. O Crocomilha tá soltando mais uma bomba de ovo com slime. Ah, não. O Crocomilha acabou de atirar outra bomba de ovo com slime. Cuidado, criançada. Ah, não. Tenham cuidado, crianças. Não dirijam no slime. Os pneus das crianças estão ficando presos no slime. Turma do resgate, vocês podem tirar as crianças desse slime? Frank, você consegue! Que demais! Acho que o Frank precisa de ajuda. Hora de se transformar, Super Caminhão. O Frank e o Super Caminhão de Bombeiro estão trabalhando juntos. Muito bem, turma do resgate. Vocês tiraram as crianças do slime. Mas espera, vocês ainda têm que pegar o Crocomilha. O Crocomilha tá subindo na roda gigante para fugir. Só que a roda gigante está quebrada. Ah, não! A roda gigante quebrou. O Crocomilha pode cair. Vocês têm que salvá-lo, turma do resgate. Hora de usar o ST-3000. Rápido, Super Caminhão de Bombeiro. Ela tá quebrando de vez. O Super Caminhão de Bombeiro tá consertando os parafusos soltos. Ah, não! O parafuso tá se soltando de novo. Rápido, Super Caminhão de Bombeiro. Muito bem. O Crocomilha está salvo. Pera aí, Crocomilha. Você não consegue mais escapar tão fácil. A Matilda pegou o Crocomilha. Ele não consegue fugir agora. O Crocomilha tem que limpar a bagunça que fez. Esperamos que o Crocomilha tenha aprendido a lição. Belo trabalho em equipe, turma do resgate. Eu acho que a Carrie tá se divertindo enquanto espera os sorvetes serem feitos nessa máquina nova. Nossa, isso não parece nada bom. Carrie, tá acontecendo alguma coisa com a máquina de sorvete? Carrie, eu tava tentando te avisar. A máquina quebrou e tá totalmente fora de controle. Carrie, precisamos de ajuda. Só tem um veículo pra parar essa máquina maluca. Oi, Carl. Tá selecionando as entregas de hoje? Não. Temos um problema com a Carrie e precisamos da sua ajuda. Aham. A Carrie estava fazendo sorvetes para uma festa quando, de repente, a máquina dela enlouqueceu.
Carrie, o super caminhão já está aqui. Isso é uma boa notícia até. Mas a má notícia fica por conta de toda essa sujeira aí. Você pode ajudar a Carrie a limpar tudo isso? Legal. Um caminhão de lixo. Essa transformação é perfeita para esse trabalho. O Coral tá de bom humor como sempre. Até uma limpeza pode ser divertida. É, isso não foi tão ruim assim. Não tem mais sorvetes, mas pelo menos a máquina parou de vez. Ah, não. Eu falei isso cedo demais. A máquina tá endoidando de novo. Cuidado! Olha, super caminhão, o pino da trava tá solto. Talvez seja isso que fez a máquina ficar maluca? Super caminhão, o que vai fazer agora? Ok, super caminhão, vamos colocar o pino da trava de volta no lugar dele. Essa é a única chance que nós temos de parar a máquina. Legal! Deu certo! Muito bem! Bom trabalho, vocês dois! Tudo ficou limpinho de novo. É, eu acho que agora vocês merecem um sorvetinho pelo duro trabalho feito. Tá uma delícia, né? Haha, que dia maluco! Aproveitem seus sorvetes e até a próxima! Que dia lindo para colher frutas! Frank, tá tudo bem aí? Ah, não! Ele se tornou do mal! Cuidado! Socorro! O Frank malvado tá atirando slime pra todo lado! Deixe-as em paz, Frank malvado! Ah, não! O Ben ficou preso num cubo de slime! O Ben precisa da sua ajuda! Hora de se transformar! Super caminhão de bombeiro ao resgate! O Ben está livre! Vamos achar o Frank agora! Tem mais slime aí! O Barry também precisa de ajuda!
Bom trabalho, Super Caminhão! Mas ainda precisamos encontrar o Frank. Ah, não! O Chili também tá preso num slime. Você pode ajudá-lo? O Frank tá prendendo todo mundo em cubos de slime. Você tem que pará-lo. Aí está ele! Sunny, aguenta aí. A ajuda já está a caminho. Sunny, entra no labirinto. Talvez você consiga se esconder. O Frank malvado tá confuso. Espero que ele não encontre a Sunny. Sunny, cuidado! Cuidado com os tiros de slime! Aguenta firme aí, Sunny. Ah, não! Alguém, ajuda! Super Caminhão, nos ajude! Rápido! Chega de todo esse slime, Frank malvado! Cuidado aí, Super Caminhão! Bela defesa com água! Tem muitos slimes ainda. É melhor você ir embora daqui. Rápido! Você tem que fazer alguma coisa antes que ele te coloque em um cubo de slime também. Ah, sim! Boa ideia! É hora do ST-3000. O raio telecinético vai resolver esse problema. Hora de desistir, Frank do Mal. Pronto, Super Caminhão? Agora! Toma isso, Frank malvado! Que bom ter você de volta, Frank! Que bela limpeza, pessoal! O que foi, pessoal? Isso pode ser perigoso. Melhor chamarem os bombeiros. Você tá muito perto. Isso é perigoso, Chili. Super Caminhão, tem um incêndio no parque. O Chili tá tentando apagar, mas ele ainda é uma criança. Qual transformação você vai escolher? Legal! O Frank tá aqui também. O Frank está tendo problemas aí? Ah, não! O Frank atolou na lama. Hora de usar o ST-3000. Corda de reboque? Que ótima ideia! O Frank tá muito pesado. Continue tentando, Super Caminhão. Isso não adianta. Você tem que pensar em outra coisa. Você tá perto demais do fogo, Chili. Não se preocupe, Walter. O Super Caminhão vai achar um jeito. Walter, peraí. E o Chili? Fuja desse incêndio, Chili. Seja rápido. Um pedaço de madeira? Pra que isso? Você vai colocar embaixo do pneu do Frank para que ele consiga dirigir? Que esperto! Façam o melhor, pessoal! Tá dando certo! Bom trabalho, pessoal! Vamos resgatar o Chili! Aí está o Chili! Tira ele daí, Super Caminhão! Calma, Chili. O Super Caminhão vai te tirar daí. Pegue a corda de reboque.
Aí está. Tá pronto pra voar, Tilly? Você tá adorando isso, né? Cuidado, Frank. O fogo tá ficando enorme. Você tá salvo agora. O Frank precisa da sua ajuda com esse incêndio. Super Caminhão, onde você vai? Você tá fazendo um ótimo trabalho, Frank. Continue tentando. Não chegue tão perto, Tilly. Walter, você tá aqui pra ajudar também. Super Caminhão, ele voltou! E com muita água. Bom trabalho! O fogo tá diminuindo. Grande trabalho em equipe. Muito bom, Frank. Com esses cones, ninguém mais vai ficar preso na lama. Foi só porque eu falei. Vocês vão descer esse morro? Vamos fazer a contagem. 1, 2, 3. O Jerry ganhou! Tem um problema lá na praia, Super Caminhão. Uma grande onda cobriu a praia e a deixou com muita sujeira. Bom trabalho, Gary! Deve ter sido realmente uma grande onda. Tem muita sujeira aqui e vai levar o dia inteiro para limpar, Super Caminhão. É hora de se transformar. Muito bom! Agora ficou muito mais fácil ajudar o Gary a limpar a praia. Cuidado, rapazes! Vocês estão quase batendo um no outro. Nossa! A praia tá ficando limpa rapidinho. Não tão perto da água, Gary. A onda pode voltar. A praia ficou suja de novo. Eu tenho certeza de que foi a última onda. Gary, cuidado! Ah, não! O Gary foi levado pela onda. Faça alguma coisa, Super Caminhão. Você precisa se transformar de novo, rápido! Mais rápido, Super Caminhão. Tenta de novo, Super Caminhão. O Gary tá correndo contra o tempo. Super Caminhão é um tubarão. Você precisa resolver isso, Super Caminhão. O Gary tá em perigo. Use o ST-3000. Aguenta firme, Gary. Vamos lá, Super Caminhão. Você vai conseguir. Ótimo arremesso, Super Caminhão. Essas perucas de algas estão muito engraçadas. Ah, não! Há um incêndio no canteiro de obras. Uau! A turma do resgate está aqui. Rápido, pessoal! Billy, Edna, vocês estão bem?
Não se preocupem, o resgate tá vindo. Ah, não! O acidente está causando um trânsito. Como vocês vão chegar à obra? A Matilda sabe como limpar o caminho. Nossa, que confusão! Hora de se transformar e ajudar a Matilda. Turma do resgate, vamos dividir as tarefas. Frank, o Danny ainda está dentro do canteiro de obras. Você precisa salvá-lo. Amber, certifique-se de que o Billy e a Edna estão bem. Policiais, o trânsito precisa ser organizado. Vamos nessa! Bom trabalho! Continuem assim, pessoal! Ah, não! A Edna e o Billy são pesados demais para Amber. Você pode ajudar a Amber? Atenção! Preparar? Vai! Bom trabalho! Vamos levantar o Billy também. O Billy e a Edna precisam de cuidados médicos. Amber, você sabe como ajudá-los? Ótimo! O Billy e a Edna estão muito melhores agora. Olha, o Frank ajudou o Danny a sair, mas ele ficou preso no meio do fogo. Aí está o Frank. Ele não consegue lidar sozinho com esse grande incêndio. Cuidado! Nossa, foi por pouco. Vamos juntar nossas forças para sairmos com segurança. Que demais, pessoal! O fogo tá muito grande para ser apagado só por vocês dois. Mas parece que vocês têm ajuda. Todos estão prontos para apagar esse incêndio. É hora de combater o fogo. Grande trabalho em equipe. Ah, não. Parece que tem outra emergência na cidade do carro. Vamos, pessoal. Trabalhando em equipe, não há nada que possa nos impedir.